Pois é, esse aqui é um simples ventilador que eu cheguei aqui agora. Como é que eu encontrei? Todo enrolado de fita isolante. Já fiz o reparo, mas estou refazendo o filme aqui para poder vocês aprenderem. Então ele está aqui, está totalmente solto, tá vendo? Então eu furei, esquentei essa faca aqui no fogão, ou essa chave de fenda, fiz esse buraco aqui, outro aqui, depois tirei essa peça, como ela já estava solta mesmo, desse jeito, e reabri aqui, tá vendo? Tudo isso com essa chave de fenda quente, ó. Tá vendo aí? E aqui, ó, irei colocar esse parafuso daqui pra lá. Daqui a pouco eu faço outro. Pronto, o ventilador consertado, funcionando plenamente aí, tá vendo? Um simples parafuso furando com ferro quente daqui para outra extremidade aqui, fez o ventilador voltar a consertar, a funcionar. Já tinham comprado até um outro novo aí, ó. Agora ficou com dois. Conserto pronto. Isso aqui branco é o negócio que derreteu aí na hora que queimou com ferro quente. E ó, a mesma regulagem, tá vendo? Ó. Pronto, perfeito.